Hoje a gente vai fazer bolo de laranja. Essa receita surgiu por acaso, eu tava tentando fazer a receita do bolo de laranja do Web a Milanesa, que é um canal parceiro nosso. E eu achei a receita maravilhosa, fiquei com muita vontade, fui pra cozinha fazer. Só que aí eu não levei o computador, eu achei que eu tinha memorizado a receita e eu esqueci dos ovos. E aí quando eu tava misturando a massa, eu falei, nossa, tá esquisita essa massa, isso aqui não tá legal, a consistência. Aí eu fui adaptando a receita, eu falei, vou colocar mais isso, vou colocar mais aquilo e tal, porque não tá legal. E aí surgiu essa receita, quando eu tava no forno já, terminando de assar, que eu lembrei que eu não tinha colocado os ovos, aí caiu a ficha por quê, que não tinha dado certo a receita, né? Mas acabou que a receita ficou maravilhosa e se tornou uma receita vegana. Então, eu não sei se você gosta de receitas veganas, se você tem preconceito com receitas veganas, mas essa receita é melhor do que qualquer outro bolo de laranja que eu já experimentei, que vai ovos, que vai manteiga, qualquer outra coisa. Ela é super saudável e ficou muito gostosa, então eu decidi compartilhar aqui com vocês. É bem simples de fazer, a gente vai usar o liquidificador. Eu vou colocar aqui o óleo, o suco de laranja espremido, que eu espremi na hora. Aqui eu tenho uma laranja inteira que eu só cortei ela em cubos, só tirei essa parte branquinha que é um pouco amarga, mas a gente vai colocar ela com casca e tudo. E o açúcar. E aí a gente vai bater isso aqui até ficar um creme bem lisinho. Farinha, fermento e uma pitadinha de sal. Agora eu vou despejar, isso aqui é que nem fazer um bolo de cenoura, eu vou despejar a massa e a gente vai misturar. Um segredinho para essa receita ou qualquer outra receita de bolo é a gente nunca misturar demais a massa, porque a gente não quer liberar o glúten da farinha muito, porque senão a massa vai ficar muito pesada. Então, mistura só o suficiente, só pra você não ver mais os grãozinhos de farinha. E assim, delicadamente, pra que a massa não fique pesada. A minha massa já tá ótima. Eu tenho aqui uma forma e agora eu vou untar o método mais preguiçoso mesmo, que é o spray. Eu não sei por que que ainda não tem no Brasil, ou se tem, eu pelo menos nunca vi esse tipo de spray pra untar, mas é super prático. Ótimo. Eu vou usar uma forma com furo no meio. Eu já tenho o meu forno pré-aquecido a 180 graus. Esse é o primeiro passo antes de começar qualquer receita. Eu já coloco o forno para pré-aquecer, para que quando a receita vá pro forno esteja na temperatura certa já. A gente vai fazer uma calda que é super fácil. São só 3 ingredientes. É bem facinha mesmo. Eu tenho aqui suco de laranja. Como é um bolo de laranja, a gente vai fazer uma calda de laranja. Eu acho que vai ficar bem gostosa. Açúcar. Eu tenho aqui um pouquinho de amido de milho, que eu só dissolvi na água um pouquinho, só para poder ficar mais fácil de incorporar. A gente vai colocar isso aqui, dar uma misturadinha. A hora que ferver, eu vou jogar o amido. E aí a gente vai deixar isso aqui engrossar e rapidinho tá pronto. Ó, a minha calda já deu uma engrossadinha, eu deixei ela ferver só uns 2 minutinhos depois que eu coloquei o amido de milho, só pra poder ter certeza de que tá cozido mesmo. Se você achar que ela tá muito líquida, não se preocupe, porque depois que ela dá uma esfriadinha, ela engrossa. Solta o cachorro. Tá muito bom mesmo. Você sente bem forte o gosto da laranja, não é um bolo de laranja que você experimenta e fala, o que é isso aqui? Isso aqui é definitivamente um bolo de laranja. É muito gostoso, tá bem úmido, tá bem fofinho, macio. É tudo que um bolo de laranja tem que ser. Segredinho, não conta pra ninguém que isso aqui é vegano, tá? Entra lá no meu blog vaicomeroque.net para checar as quantidades para essa receita e para todas as outras receitas. E se você gostou do vídeo, dá um like no vídeo, se inscreva no canal. Comenta aqui embaixo o que você achou dessa receita, o que você faria diferente.
Se você fizer essa receita, manda para mim nas redes sociais também, que eu vou amar poder ver a foto de vocês. Mas é isso, obrigada por estar comigo. Eu vejo